Aqui nesta biblioteca não tem nada de livro didático ou científico, só literatura nacional e internacional. O objetivo é ler por prazer. Esse é o corredor de leitura do Hospital Universitário de Maringá. Desde outubro de 2016, os funcionários do HU que estiverem passando por aqui podem escolher o livro que vão levar para casa. A ideia de ter um espaço dedicado à literatura surgiu há mais de 10 anos. Na verdade, ele é um projeto que iniciou em 2003 com o processo de humanização do hospital. Estava à frente dele o Dr. Carlos Edmundo Fontes, que era o superintendente na época, a Eli Campos e a Miriam Bardeja, e eles conseguiram uma doação da Oldeburg, né? É uma ONG que doou 1.076 livros naquela época. Foi constituída uma sala de leitura do hospital. Inaugurou em dezembro e em janeiro, em meados de janeiro do ano seguinte, com a ampliação da área assistencial do hospital, houve necessidade de suspender as atividades. E desse período em diante, o material ficou encaixotado. E agora, em 2016, nós fomos retomar toda essa questão e foi inquietando olhar todo esse material tão precioso guardado, né? Hoje, o hospital abriga dois corredores de leitura, um ao lado da biblioteca setorial e outro no primeiro piso do prédio administrativo. São 1.076 livros catalogados. Em um período de 3 meses, um dos corredores emprestou 44 livros, o outro 26, totalizando 70 empréstimos de outubro de 2016 a janeiro de 2017. E o sistema de empréstimo traz também uma novidade, é a autogestão, em que o funcionário não tem a fiscalização de um bibliotecário para emprestar o livro. Pegar o livro emprestado e devolver o livro, né, conforme as regras, isso é importante. Porque como o processo de autogestão não tem ninguém aqui para ficar fiscalizando, isso favorece que às vezes as pessoas peguem o livro, né, esqueçam de devolver, demorem mais do que o prazo estipulado. Então, um dos objetivos também é esse, desenvolver o respeito pelo direito do outro, né, que começa onde termina o meu. Então, eu terminei de ler o livro, eu devolvo, porque outra pessoa pode pegar esse livro para ler. A montagem do corredor de leitura teve a participação da bibliotecária, de médicos, da assistência social, dos professores do Serviço de Atendimento à Rede de Escolarização Hospitalar, que é um projeto da Secretaria de Estado da Educação, e até de profissionais das artes. A Daiane fez parte do processo de criação artística do corredor. Um desenho que conseguisse conversar com o lugar, não partindo do figurativo, mas pensando na linha que o desenho vai levar essa pessoa quando ela estiver olhando, quando ela estiver aqui no seu momento de descanso, lendo o seu livro. Por isso a gente criou umas linhas que vão levando mesmo o desenho, direcionando o olhar e está aberta a diversas interpretações. A Ângela está usufruindo desse espaço, já que nem sempre pode ir à biblioteca fora do hospital. E ela aproveita o tempo que tem. No horário de almoço, ou às vezes, né, no horário do café, que você tem uns minutinhos, você pode vir aqui pegar um livro emprestado, pode levar para casa se não tiver tempo de ler aqui, ou pode usar desse espaço aqui, né, para estar fazendo a leitura. E são livros assim, muito interessantes, que não são livros didáticos, né, na verdade. São, né, você escolhe a leitura que mais te agrada para poder estar fazendo, realizando a leitura ou aqui ou em casa.